Fala pessoal, André Padilha, fotógrafo parceiro do Quinto Andar. Quero mostrar para vocês essa casa localizada aqui na Rua Espumoso, bairro Matias Velho, em Canoas. Estamos aqui na sala do imóvel, a porta de acesso, aqui pela sala, né? Vocês vão perceber bastante itens de utilização pessoal, pois a família ainda reside no imóvel. Então aqui é a parte de sala de estar, sala de jantar, né? Toda a textura 3D aqui na parede. Olha só, um bonito acabamento. É uma casa de dois dormitórios. Aqui nós temos o primeiro dormitório, bem iluminado, bem ventilado todo o imóvel. Primeiro dormitório. Aqui nós temos o segundo dormitório. Segundo dormitório do imóvel aqui então. Vou mostrar o terceiro dormitório que fica no lado oposto aqui, né? Passando pela sala de jantar e sala de estar. A gente tem esse terceiro dormitório aqui. Olha só, um ar-condicionado também, muito bem iluminado, muito bem ventilado o imóvel. Então aqui o terceiro dormitório. Temos aqui o banheiro. Banheiro com espelho, pia, armário, sanitário, box de acrílico e chuveiro elétrico. Todo revestimento cerâmico aí no banheiro. Continuando aqui nós temos a cozinha, né, os armários aí da cozinha, olha só. Então aqui a disposição da cozinha. Aqui porta de acesso também, né? Pela cozinha aqui a gente tem o acesso da garagem, olha só. Bem ampla a garagem. Tranquilamente, três veículos aqui, né, garagem fechada aí, toda com forro de PVC. Ampla garagem, churrasqueira. Aqui a parte de área de serviço, né, com tanque, espera para máquina de lavar. E toda essa extensão de pátio aqui. Se não me falha a memória, conversando com o proprietário, o terreno, a metragem total é 11 por 50, aproximadamente essa metragem aí. Então, um amplo espaço aí de pátio, né? Terreno bem extenso. Então é isso aí, pessoal. Se você gostou deste imóvel, agende uma visita com um de nossos corretores e venha você também fazer parte do Quinto Andar.